rapaziada, começando mais um vídeo top aqui no México. Hoje tá muito difícil gravar, rapaziada. É muito carro passando, é muito pra lá e pra cá. Então, meu, não esqueça, tenha um pouco de consciência no que você vai fazer. A gente tá mostrando como é que é o rolê por aqui. Deixa aquele likezinho, 1.285. Isso. Likes, ok? Certinho. Não sei porquê, mas é o número que eu escolhi. Tá me ouvindo? E se inscreve que a gente já tá chegando em 200 mil. Conto com a sua ajuda, fechou? Tamo junto e pega mais um acelerador que eu tô ouvindo. Ah. Errou! Pô. Sai de lado. Ele sai de lado, você vai morrer. Não vai. Vai morrer. Ele não é o dono, quer ver? Ah, morre! Ah, quem chegou aí, ó. Ah, não é a loira, não. Pensei que era a loira. Ai, que burro. Você me confundiu um Jetta Nardo. Não era nem pra você estar gravando. Não, mas você confundiu um Jetta Nardo com um Jetta cinza grafite. É todo Jetta assim, agora eu acho que é a loira. Mas é um Nardo e é um grafite, não tem nada a ver. Olha, vocês estão vendo. Esse aqui é o carro do cara. Esse é o carro da loira. Não tem nada a ver, velho. É um Jetta, não é? Nossa, Gustavo. Ah, busão, você tá de brincadeira, não. Sério. É. Opa! Opa! Vocês viram, né? Bang é Bang, a Cole e Subaru ali. Vai dar opinião de vocês quem ganhou. O S passou cortando de giro, o bagulho foi louco, hein? Rapaziada, vocês viram esse Jetinha? A gente vai gravar ele, o dono vai me chamar aqui pra gente gravar. Mano, 400 cavalos, stage 4. A porra de um Jetta GLI stage 4. Ele não teve espaço pra acelerar. Porque se tiver... Ó, ele tá acelerando ainda. Se tivesse espaço, mano, vocês iam conseguir ver. 400 cavalos, velho. É muito forte, muito forte. Aí, ó, famoso aí, ó, pronto. Uhul! Aquela 1M99 Problems. É um dos melhores Instagram de carro, mano. O bagulho é absurdo de forte. Caralho, velho. Agora eu fiquei tonto. É muito bom a Avenida Europa, sério. Como eu digo, é impossível alguém que gosta de carro
não curtir e compartilhar um vídeo desse, mano. É muito bom. Pô, e o Jetta tá muito forte, viado. Tá animal, mano. Tá bom. Ó. Eu tô em choque hoje. Hoje tá foda. É um vídeo bem da hora. Pô, você viu o Hondinha cortando de giro, como sempre faz, né? Porque não anda. Aí depois o Subaru cortou de giro, não quebrou. Agora o Maréia cortou de giro, tá andando. Tirando que teve a Maréia, que a gente até filmou aqui no canal. Obrigado. Que deu bem, que é uma pá de importado, foi e voltou rodando. E ela correu contra o Civic SI e o Civic SI quebrou. Tá tudo errado esse mundo, velho. Como eu sempre digo, SI é o melhor carro. Faz barulho pra caralho, ronco maravilhoso e não anda nada. Tá de boa. Não tenho risco nenhum.
eu gosto, né? É errado. A gente, essas partes a gente sempre normalmente corta nos vídeos. Mas é bonito demais. Às vezes a gente tem que pôr. Pega a foto. Opa! É impossível não se apaixonar pela Avenida Europa, velho. E agora passa um Corvette dos antigão, mano. No maior toque de espírito da porra. Isso é vida, irmão. Isso é vida. Ó, a menina veio de Arujá até aqui pra ver a gente na semana passada. Não falou com a gente, agora vai sair. Dá um oi pra galera. Oi. É uns viados mesmo, né? Olha lá. É um Mazda isso aí? Não posso falar quanto, mas... Comenta aí, galera. Esse é o Mazda?